Essa é a Jo que eu te falei que tá lá na posada. Ah, prazer. Tudo bem, Marcos? Tudo bem. Mas como que ele tava ultimamente? O que ele tava falando? Esse era o problema, né? Ele não falava. Ele saía, dava uma volta por aí. Às vezes voltava no dia seguinte. Às vezes voltava daí a 2 dias. Mas voltava. Depressão é uma merda, Joana. Como é que é? Depressão é uma merda. Depressão? Não acredito nisso, não, viu? Disco voador.